Trazendo uma dica aqui para vocês que querem colocar um barulho diferente no escapamento, sem trocar o original. Uma dicasinha bem simples aqui para vocês. Só basta colocar uma pecinha. Pecinha simples que modifica o barulho. Bem simples, como vocês podem ver. Pode ser roela de corrente de moto mesmo. Vamos testar aqui. O barulho tá normal. Agora com a pecinha. Vamos colocar a pecinha aqui no local do furo do escapamento. Pronto. Não precisa ser bem firme, só para encaixar na boca. Aí você pode ver que o barulho já modificou sem alterar o escapamento. Uma dica aí para vocês que gostam de um barulho diferente. Obrigado pelo vídeo e até o próximo.